nós vamos anunciar. O avião que o Luís dos Açores acabou mesmo de chegar. Os terminais já estão a entrar e vão tratar os papéis. E quando começarem a desembarcar, a porta número 6. Cheguei mesmo na hora, a porta, cara ali. Preciso ver agora se eles me veem aqui. Onde será a Dona Barreira? A pedir que é porque a gente está despedido. Aqui estaria a pedir a gente já todos os Estados Unidos. Louvado seja o Senhor Jesus. Isto é se prepara para Portugal. Eu nunca vi uma coisa desta maneira. Tem mais gente neste terminal do que na ilha de Ceia. Vamos, já, se para aí. Olha, olha que já ouviu o meu irmão Barreira. Ai, cada uma que acontece, vai na Virgem Maria. E se eu não aparece, eu me chamo da Bruia. Minha senhora, quem é vos desbate, mas muito na voz de vale. Mas eu precisava apreciar que os senhores têm dessa mala. Olha, se é tanto urgente, abra a mala aqui para o ar. Mas não rapes a garrafa de aguardente que entrar quando a colher. Podes ver até ao fim. No fundo vais encontrar uma caixa com camisas sem colarinho. O meu marido gosta de um soar. Isto são dois vestidos, duas cuecas e uma camisa de meia. E uma caixa de comprimidos que estão para a diarreia. Isto! Ah, senhor! E são as cuecas modernas que ofereceram à gente. É feita com quatro pardas e a gente cabe os dois aqui dentro. Neste saco, trago linhas e fardas para fazer renda um bocado. E no fundo, trago 3 quilos de lapas para oferecer minha mulher. Mas como não os faz, desiste a massa aqui. Então mete a mão mais abaixo que tens 50 dólares para ti. Pronto, senhores estacionados, sejam bem-vindos a esta nação. E se não estou enganado, anda aqui uma mão. E dizem que na Ilha Terceira é que se passava coisas dessa maneira, mas já passava seja o que fosse. Que muito queiram pegar, mas essa coisa de mamar parece um pecador. Para lá. A gente precisava trabalhar, pois a gente temos na pobreza.
Talvez se consiga arranjar um emprego para a limpeza. Isso era um grande favor e não sei como é que é de pagar. Seja lá o que for, a gente quer trabalhar. Então escutam bem. Aparece amanhã, já podem começar. Olha, fico muito obrigado. É que a gente estava à raça. E agora tenho preocupado que não sou caminho para ir para cá. Agora vamos comprar qualquer coisa para comer. Ah, mas tu é que vais falar, porque agora sei dizer. Ah, senhor, a gente queria duas Coca-Colas e três bolinhos de padeiro. Ah, com certeza que $2 ainda vai gastar dinheiro. Tu dá-las e tu sei. É só o que tem a pagar. Tu levas a mola nos dedos e estás aqui a pessoa. Tu que fiz na tomada, por que está a pagar? Epa, ninguém te viu tomada, a gente quer pagar. Já precisa pregar e tu se vais ouvir. A senhora nunca levou um título como ele. Tu vês se tens cuidado porque é bem a te repreender. Não tenhamos a confiada na questão de perceber. É porque a gente estamos fartos de oferecerem coisas tais por tepiço e tomates em Portugal ao pé de paz.
a tua querida. Eu tenho frio no coração. Preciso de ser aquecido. Thank you.
esclarecemos à multidão que esta nossa instituição não tem temas musicais. É só pedidos e achados, anúncios classificados, entrevistas pessoais. Dão notícias de hora a hora do que se passa pelo mundo fora e na nossa comunidade. Temos alguns reclamos, mas a voz fora estamos para qualquer publicidade. Senhor Cabo de Censa, gostava de consigo falar. Eu vim à sua presença um anúncio aqui de fora. Aqui estou desempregado, sem comida nem agasalho. Pois podes ficar descansado, que eu vou-te arranjar um trabalho. Pois o trabalho, meu amigo, que até não sou expor, é ficar aqui comigo, a trabalhar no motor. Pois se é esse o seu desejo, para ficar descansado, eu para falar de alguém que sou bem desenrascado. E que essa alguma rapariga que seja inteligente, numerada ou amiga, queira trabalhar com a gente. É a minha querida Conceição, na meia da procissão do espaço de São Brás. No dia que se namorámos, de tal maneira se pegámos que fizemos logo um rapaz. Ela veste muito bom, é limpa como ninguém, carinhosa e atraente. É um amor de uma donzela. Vou já chamar por ela para ela vir ter com a gente. Thank you.
numa grande discussão. Estão vindo de ameaça. Vou já ver o que é que se passa para dar informação. Ao que pode começou? Quem conheceu a senhora? Foi um modo que o meu marido me comprou, só trabalhou meia hora. Mas que o povo da juria, por que está preocupado? Com certeza tem garantia, não vai perder nada. Não tem nenhuma garantia. Foi um cidadão que me deu. Procuramos a autoria, mas ele nunca nos ofereceu. Ai, estamos todos que o dei. Está-me escutado que ele vem. Está-me escutado. Dá-me-se a careta. Não fomos comer ao restaurante, porque nós pegou o fogo no instante e o dinheiro comprou a maneta. Vamos embora já à cozinha. Dar uma voltinha com as ruas da cidade. Se a gente me encontrar, ele vai saber que ele brinca com pessoas da nossa cidade. Vamos embora, João. Se a gente descobrir aquele ladrão, aquele barulho que se enganou. Sou uma mulher de respeito, mas se eu apanhar a gente, até dentadas me dou. Talvez vos possa dar uma pequena orientação. Experimentem a passar no Cerrado do Baião. Lá tem muito sembrado e é uma solução. Era bem curto ao senhor. Foi o grande favor de lhe dar 10 mil pessoas. Ora, tem cuidado com aqueles gigantes, que é preciso com os quantos, por lhe aperto e pelo jeito. Tem muita experiência desta. Tudo que os vende nada presta e lá se vai o dinheiro. Minha mãe também um dia comprou uns sapatos a uma tia que andava na rua a vender. Vão para a missa com eles toda versada, pego de uma topada porque eu gostei de desaparecer.
toda para se ver o que uma tia vai mandar. Também são as notícias que eles deram, coisas que nada me importavam. Mas depois tudo o que fizeram, quando é que vai chegar? Vamos passar mesmo agora, mano-se na rádio de lá. Oh, mano, a mãe mexe essas pernas para fora, as nossas coisas não têm que achar. Vamos lá, desculpa-vos, anda cá, mãe, mais a mãe. Vamos perguntar àqueles todos, quando é que Paulita Maria vai? Ou depois, quando a gente acabar, vamos dar uma volta de cabeceira. Mas a mãe vai se internar, mais uns tempos em São Rafael. Mas isto é que é mesmo uma fronteira. Isto é que é uma Venezuela. Desse tamanho nunca vi. Se o senhor conhece a cadela, o que é que seja daqui? Já sou um peregrino que desde a terra não vou. Oh, lá foi este peregrino pequenino. Acredita que até hoje nunca mais posso. Isto aqui na minha taberna nem é vivo, senhor, agora. Acho melhor andar a pé e dizer esta lá para fora. Desculpa, que eu enganei-me foi na direção. Oh, e parecia-me que eu ia entrar à noite barrião. Oh, e eu andando na garinha, ia sempre da mesma maneira. Se quiseres comprar, eu gosto de língua, amanhã até canto escolher. Um casal de patas na casa da Ribeira, uma cabra na feteira e um bode no relvão. Um bezerro no Ramim, três ovelhas no Porto Martim e na Igual de um Corranão. Um cachorro no Porto Joel, quem o encontrar a seu porque a dona já na cagou. Doente de jardim, diz que também está feliz, com linha de estilo. Na passada sexta-feira, ela foi olhar sorrateiro do bolho pelo. Quando mandou para a lua um foguetão, que no dia da inauguração fez uma brilhante carreira. No sábado levantou, no domingo avariou e caiu na segunda-feira. Pela segunda vez, um piloto português perdeu-se na sua estreia. Ao chegar ao deserto, avistou aquele camelo. Ficou muito cedo, mal em vê-lo que se foi espetar no aparelho. O aparelho foi-se enfiar na areia quente a escaldar, depois foi recuado. Mas já não houve salvação. Quando abriu o avião, o piloto estava atroado. Vamos na reta da Aciada, uma velha foi atacada, quando se deslocava sozinha. Eu gratifico com o dinheiro a quem souber de paradeiro das cuecas que a velha tinha. O doutor Mota Amaral foi de visita a um hospital onde largou uma cagadeira. Veio cá abaixo ao resto do chão, levou com um bloco de raspão que eu logo tenho uma orelha. Thank you.
está de guarda. Os cães do governão e deu uma volta sem ao bar. Se o seu marido chegar cansado, não fique desanimado. Se ele se fizer desimportar, faça de contas que não vi nada. Enche uma colher de massa malagueta, põe uma azeitona preta dentro de um copo com chá de louro. Mostre-lhe o cu duas ou três vezes, que ele vai ficar ali uns moços já no tempo bem todo. Notícias vão dar, meus senhores e senhoras, no tempo vai estar nas próximas 24 horas. Vai vir chuva muito grossa, fazer furos e moça e trovões de enlouquecer. Vento em direção ao norte, se pronto, ventos tão fortes, arranca o que aparecer. Às claras da semelha, às duas estará cheia, é um mar que se abunda, mar bravo a seguir, com ondas a atingir a 5 metros de altura. Também temos, meus senhores, uma notícia legítima de continente aos Açores sobre a movimentação marítima. O Açores vem da Madeira, em viagem para a Terceira, e o João da Nova vem de São Miguel. Já se encontra encostado à toca. Cheio de gente até à toca para entrar em São Rafael. O Lima saiu da Terceira com touros de Jafaveira e vacas da Rosa Cambada. Com destino ao Japão, que agora no princípio de verão também querem dar uma tourada. Se a senhora do mar cair e para o fundo chegar aí, eu sei que isto está alagado. Se não se quiser alagar, arranjo uma furna para se abrigar. Leva a faca que está no mal. Se visse alguma baleia, e se você quiser uma baleia, esqueça-se de uma cavalo. Amanhã, de madrugada, se a senhora estiver interessada num concurso de respeitos, estejam aqui às 9 horas, que temos um prémio para as primeiras três senhoras que tiverem o cu mais bem feito. Temos um quase de bananas da Madeira e para a segunda um turim de chouriço. E para que ficar em primeiro recuar, temos ali para lhe entregar uma caguinha de postuíce. E foi assim que se passou. E ao fim chegou de mais um longo dia. Amanhã, como é normal, estamos na hora habitual a fazer-nos companhia.
Para a nossa comunidade e devemos encorajá-los
para isso ter continuidade. Nunca mais puxamos Marica. É Lulu. Não é de todas as vizinhas e tu és o Marica, está no palco. Eu sou o secretário da comissão. Por isso ando sempre de caneta na mão e é que faço todas as assinaturas. Eu da terceira era por quatro. E ainda estou bem lembrado das minhas pegas e aventuras. Eu era forte e valente. E quando vi um touro à minha frente, ai, eles premiam como linda. Mas a mais bela fundação que eu tenho foi quando um touro deste tamanho entrou com assim. Dizem que aqueles que lá estão pregam-nos cada injeção, que é uma coisa muito feia.
mais. Quem é que nos vai consultar? Esses é que vão ser os tais que nos vão vir de chatear. Para não haver bolcheta, a gente dá a eles uma rejeita e eu sei que nos vai calar. E se eles chegarem a aparecer, então-os bastante para bem e pô-nos logo a caminhar. Tu não penses que eu sou paciente como tu? Eu não tenho mais paixão lá para os sofrer. Eu fecho numa gaiola com o lume que eu julgo que vão morrer. Vou soar muito pouco. É uma cisma que eu estalho que a gente os touros faz pegar. Os touros não podem pegar em ninguém. É um homem que pode consoar. Mas não os arióis fazem dos teus caminhos. Mas como é lá o costume deles, eles não acham muito bem. Eles lá vão-se portinho. E a gente que os Açores tem vindo, não temos o mesmo direito. No touro não se pode tocar, nem fazer algum defeito. Mas se ele na gente pegar, eles acham que isso é bem feito. Antes eles fossem inspecionar os seus cabreiros mauzinhos, que fazem os seus touros pinchear quando apertam os pomadinhos. Vais com uma fita infectada, nem um dos espíritos.
e uma colina de prata. Estava a dizer que é engraçado. Mete cavaleiro, outra vez palhaço, é palhaço, isto lhe fez pegar. Mete lindos cavaleiros, uns daqui e outros de lá. E belos toureiros e furtados para nadar. E não vem mais sapateiros, já tínhamos muitos quatro. Não venha a mim ver uma tarde passa tomada. Para quem disse que entender, é uma tarde bem passada. E por aqui que o senhor está a dizer, é bem parecida à nossa tourada. Lá isso é verdade, mas depende da vontade de freguês. Se algum torcedor a voar, em vez de quatro só vês três, mas no sábado a seguir, tu podes te dar a vida que vejo os joelhos outra vez. Mas dizem que sabe não pode haver os pés mudando, não se pode meter. Como é isso afinal? Estão a ver que isto não consome. Eu vou ficar com a minha dola e se quiser ver tanto é em Portugal. Vai para lá que os cornos lá são maiores. Pode não haver sangue na arena, nem gritos, nem espantos. Mas cá fora, a cada cena, há o que a gente vê por aqueles cantos. E às vezes os tons é uma gargalhada, dá mesmo vontade de rir. Vocês não veem que todos atrás de uma almofada, dá vontade de dormir.
E agora estamos a mexer, continuamos a vender em casa.